baixar agora o bonde do metaleiro. Ai, que delícia. Cadê o suco de laranja, cara? E a demora? Agora eu não quero tomar suco, não. Agora eu quero relaxar com essa música do metaleiro gostosa, grande e gostosa. Ai, que delícia. Traz o suco, meu homem. Eu quero. Dos metaleiros, eu trouxe com tanto trabalho pra trazer esse suco de laranja pra tomar com esses caras, e o suco tá aqui, e os metaleiros não tá agora, eu quero relaxar com os metaleiros. Aqui é o Jailson Mendes, vim aqui pra agradecer a vocês pelo carinho, pela força, pela participação desse vídeo gostoso, maravilhoso. Agora eu quero relaxar com vocês. Ai, que delícia, meus ursos. Agora que vocês gravaram bem gostoso, vamos dar aquela relaxada grande e gostosa, meus ursos. Ai, que delícia, metaleiros deliciosos. Obrigado pelo carinho. Eu quero, vai, meu homem. Agora vamos. Ai, que